É. Não é mentira. A isca que salva. Pescaria. Olha aí. E é ela, viu? A mesma traíra. Ô, cara, e boa, viu? É, grande. É, eu vi que ela tá brigando muito. Ah, é. E boa, viu? E boa, viu? Ah. Nossa senhora, botou a chatter lá. Não é com ela. Viu, Filipinho? Pensa numa isca que... Tá salvando, hein? Salva a pescaria no lodo. Vem cá, Munaia. Ah, eu não tinha. Não, aqui, filho. Olha aí, virada em cabeça? É, era uma traíra pra ter um quilo a mais. Ah, o bom é que não tá ventando, né? É, não, o bom é que ninguém tá nem escutando. Olha aí, gurizada. Ô, oh, bate uma foto aí, vem cá. Ah, mas que sujeira. Não, olha, daí é pra acabar. Não, não tá ventando, é, pelo menos, bom. Ó, quando a gente fala. E a isca que salva uma pescaria é a chatter. É a chatter, velho. Chatter bait, vocês não acreditam, olha aí, ó. Cara, que charutado. Ih, eu vi que olha tava... Olha o taco na cabeça. Traíra que era pra ser maior, hein. Era pra ser maior, vou pegar o teu melhor, né? Não, mas é que tá fácil movimentar aqui. Tá tribondo com a minha água. Aí, ó, vai. Tribondo. Aí, moçada. Tá aí, Felipinho. Chatter bait é a tal da salvadora da pescaria, né? Ô, isquinha pra pegar peixe. E olha aqui, galera, tô usando ela com um trailerzinho com a Crayfish da Yara aí, ficou show de bola. É, gurizada, tá triste, tá difícil, tá muito seco, muito vento, mas vamos lá, né? Vai. Olha, chegou a tolar. Vamos ver se ela vai. Vai. Ó, tolou de novo. Atolou de novo. Pra lá, fia. Vai, nega, vai. Se suma. Aí, agora ela foi. Tá ali, ó. Vai, nega. Foi. Se liga nesse vento, rapaziada. Não tá fácil. Barragem super seca. A gente deu com o burro na água. Mas eu digo pra vocês, tem uma isca que salva a pescaria. Chatterbait, meus amigos. Essa skin aqui é incrível como salva uma pescaria. Dá uma olhada aí, confere aí a pescaria de traíra. A gente tá mudando agora de ponto. Felizmente tá bem difícil por causa do nível da água. Mas a gente tirou uns peixinhos pra vocês aí. Se liga aí, acompanha. Tamo aqui no Rio Grande do Sul. Aqui é lugar de peixe grande, hein? Valeu! Agora eu sei onde ela tá, rapaz. Agora que parou o vento, ficou bom. Arrastamos o caiaque 1.200 km pra tomar no bananal. Não, eu vi a primeira foto, né, bicho? Oh, e outra boa, tá? Sério mesmo. Sem brincadeira. Ui. Não, não é. Eu achei que era maior. 60 up? É, 30 up, 30 up. Pessoal, parem com isso, tá? Pelo amor de Deus. Ou é 40 up ou é 40 e tantos centímetros. Pare com esse negócio de 47 up aí que não existe. Quem disse? Up não é medida. A engenharia disse. Que é up? Nossa, que. Up é acima, né? É. Tá, se for 47,5 e eu quiser falar 47 up pra dizer que tem mais 47. Daí tu fala. Pode falar. Caralho, a traíra tava aqui nos meus pés, velho. Puta que pariu, que susto, mano. Meu Deus. Caraca, que susto, mano. Demônia. Fizer uma conta, quanto custa por cada traíra pega, cara, num ano? Aí, guri! Deixa eu ver se tá ligado. Tá ligado, estamos ligados. Estamos gravando.
Tá piscando, tá gravando. É o tal da isca que salva a pescaria. Vem. Vem ela e o mato da lagoa inteira. Olha aí, ó. E fraca, bocada aí, ó. Aí, Filipinho! Vai, só não me suja tudo. Eita, só não adiantou falar, né? Desgraça. Olha lá, vai ela indo pra vida lá. Vai embora. Ó, galera. Essa isca aqui é a tal da chatterbait, ó. Eu até tava usando um grubezinho, agora eu tô sem nada aqui, ó. E pegou. Vamos de novo, vamos ver se pegamos outra lá. Mais de cá. Mais pra cá. É, tu tem que vir assim, ó. Isso mesmo, assim. É, aqui, ó. Pode vir aqui, ó. É. Reto. Pra lá agora. Não dá nem graça. Mas não deu nem graça. Você viu como ela fica chucra na reduzida?